ter quatro martelos. Entendeu? Ah, então eu acho que nem a gente está exercendo a nossa também. É uma coisa que está aqui exercendo, como eu falei hoje de manhã. Eu falei, tudo bem. É, nós vamos no show, entendeu? O pessoal lá não é no ponto. Ah, e outra coisa, a gente está fazendo uma coisa, a gente esconde no quarto. Assim como a sua irmã, que uma criança do asfalto, das comunidades aqui, com a média alta, tem mais direito que as outras das comunidades? Por que elas têm que ter? Elas não têm. Agora, a justiça que está se colocando de uma forma muito ridícula. Now these times